Lúcia, nem parece que nós estamos a poucos minutos do centro da cidade, porque essa casa transmite uma paz imensa. Verdade, Débora. E olha só, além da localização, essa casa é uma das mais exclusivas aqui do Jardim dos Pinheiros. Em um terreno de 800 metros e uma área construída de 480. Uma estrutura impecável, construída com tijolos maciços, paredes duplas e acabamento em madeira de lei. O pé direito de 6 metros traz imponência. E ainda com essa lareira... E a varanda? Ela entrega uma vista deliciosa para as montanhas de Atibaia. A casa possui 5 suítes, sendo 3 delas no pavimento térreo, inclusive uma suíte master com varanda privativa. E aqui embaixo temos um espaço perfeito para receber. Piscina com prainha, hidromassagem, cascata, árvores frutíferas e muito espaço verde. Se você procura espaço, exclusividade e qualidade construtiva, entre em contato e venha conhecer este imóvel pessoalmente.